Em Fortaleza, um homem sacou uma arma durante uma briga em uma fila de vacinação contra a Covid-19. Essas imagens, gravadas por testemunhas, mostram o momento da confusão no centro de eventos, principal ponto de imunização da capital cearense. Dois homens brigam, enquanto outras pessoas tentam separá-los. A gravação também mostra um dos envolvidos com uma arma em punho. Esse cara tá armado, ó. Segundo a polícia, a arma de fogo não chegou a ser disparada. E a briga começou porque uma das pessoas teria furado a fila. O homem que aparece nas imagens armado não foi localizado. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a situação foi controlada e a vacinação no local não foi afetada.